사랑길 두티 파다 야도노 성. Hoje aí chegamos em Rishikesh, a capital mundial do yoga e a primeira cidade que o Ganges passa quando desce dos Himalaias. Vejam só que Ganges belíssimo a gente pode ver aqui, diferente daquelas imagens clássicas que a gente tem do Ganges. Dê uma olhada. Se jane bhakti rasa sa,